beija-flor. Mas que finais para subir no morro tu estás. O beija-flor mostrou sinais para subir no morro tu estás. Então, essa música ela nasce de quando a gente começou a morar junto, eu, Pablo e Luciano, a primeira vez que a gente foi tocar junto, já saiu uma harmonia, uma melodia, que era essa música, né, do Beija-Flor, mas não tinha letra, nada, não tinha nem história, né? Então, um dia a gente resolveu ir para uma trilha e foi para o Morro dos Cristais. E foi cantando essa música, tocando ela de várias formas,
Em um determinado momento na trilha, a gente estava procurando o caminho e não achava, não encontrava. E aí, aquela coisa, né? Na trilha tem que acreditar na intuição, né? Aí, daqui a pouco, chegou o beija-flor e mostrou bem o caminho de que tinha que subir. A gente foi por ali e deu certinho. Ah, também era eclipse internacional, né? Por isso. Era um eclipse internacional, então... E aí surgiu a letra. A gente mora aqui no Vale do Capão, um lugar incrível de trilhas lindas. E a gente sempre... cuida muito do nosso lixo quando estamos na trilha, né? Levando tudo para casa, dirigindo cada lixo onde corresponde, o plástico, o papel. Uma trilha só, gosto de deixar minhas pisadas na terra e agradecer. Não levo nada comigo, material, e não deixo nada material na trilha. Cuidemos da água nas trilhas, então não usemos produtos químicos na pele e não joguemos lixo na água. Na natureza, eu prefiro ficar em silêncio também para parar com tanto pensamento, escutar o som da natureza que cura e também para não invadir o espaço das outras pessoas que procuram silêncio também. É melhor evitar fazer o fogo na trilha. E no caso que precisar fazer, tem que garantir muito de que fique bem apagado, porque tem muito mato seco por aí, é bom proteger essas matas daqui do nosso vale. Espera aí, você apretou? Eu sabia, por isso comecei. Poxa, tem que ver que está avançando, né? Dale, dale.